Bom dia, pessoal! E aí, tudo bem? Como que vocês estão? Aqui estamos bem, graças a Deus, começando mais um vídeo aqui pro canal. Sejam aí todos bem-vindos. Pessoal, vocês viram aí no começo do vídeo, né? Já colhemos aí algumas cenouras pra tá fazendo um bolo de cenoura pra hoje, né? Pra gente comer mais tarde. E também agora eu vou mostrar pra vocês ali a gente plantando algumas mudinhas de alface. Minha mãe encomendou algumas mudinhas, né? E a gente buscou ontem ali no vizinho, o vizinho trouxe pra gente. E agora vamos estar plantando. Minha mãe e meu pai tá ali no fundo, ó. Não sei se dá pra vocês verem eles, mas já vou mostrar eles pra vocês. Aí aqui, gente, ó, estão as mudinhas, né, de alfaces. Eu falei que o vizinho trouxe, mas não falei da onde, né? Ele trouxe da cidade pra gente. A gente encomendou e ele trouxe. E ontem fomos lá buscar na casa deles. E tá aqui já pra gente tá plantando. Eu acho que essa aqui é a alface crespa, né? É, alface crespa. E aqui a gente já fez a colheita de cenouras. Creio que a gente não vai usar todas, né, pra fazer o bolo. Mas a gente colheu já pra tá fazendo salada depois, né? Que a gente aqui sempre tá usando cenoura, né, gente? Cenoura, tomate, direto da horta. E aqui, olha só, gente, essa cenoura que eu colhi. Na hora que eu fui colher, eu levei até um susto, porque a gente nunca colheu cenoura desse jeito aqui, ó. É diferente, ó. Parece que é duas junto, né? Que trelou assim, ó. Interessante, né? Até tava falando pra minha mãe que eu ia tirar uma foto, porque é raro, né? É cenoura rara. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui minha mãe. Ela já tá aqui furando os buraquinhos aqui no canteiro pra gente tá plantando já as alfaces. Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Aqui tá 100% bom, né? Solzinho, mas tá bom demais, né? É isso aí. Vamos estar plantando agora aqui as alfaces, né? Eles falam crespa, repicada. Repicada, né? Ou crespa. E vamos estar plantando aqui. Já colhemos alguma cenoura ali, mostrou pra vocês aí, né? E vamos estar, né? Mais tarde fazendo um bolo, né? Fazendo um bolo também, a receita passo a passo pra vocês, mostrando aí. Abrindo o recebido pra nós mostrar pra vocês também o recebido. E... Oi? Tá. E eu, nós colhendo a cenoura ali, né? Tava imaginando, né? Nós pegando no mercado, agora não precisa fazer como, precisa de... Não precisa pegar verdura, pegar. Nem legumes, né? Eu tô furando assim com... tomate, beterraba, cenoura, brócolis, ó. O que você tava falando, mãe? Aí eu tô furando aqui com um pedacinho de pau aqui, cabo de vassoura mesmo. E vamos estar agora colocando o buraco, né? Aqui a terra já tá preparadinha com esterco, molhadinha. Esterco já tá curtido. Eu tenho uma mangueirinha aqui, ela vai ficar depois aguando. Direto, né? Pra elas desenvolverem mais rápido, porque elas gostam de água. Muito quente, né? Muito quente. Calor ontem e hoje. Tá muito quente, mas isso não para nós, não. Verdade, tá muito quente aqui hoje e tem que hidratar, né? Beber bastante água. E olha aqui, pessoal, a cebola que minha mãe plantou aquele dia. Já tá dando flor, ó. Ah, tem espinafre aí, né? Ali que eu plantei também. Uhum. Ficou bonitinha agora, né? Tava feinha. As folhinhas meio queimadas. Agora eu colocar aqui as mudinhas nas covinhas que minha mãe fez, os buraquinhos. Ajuda! Olha que chegou aqui. Perguntando se quer ajuda já, ó. Bom dia, pessoal. Bom dia, pessoal. Olha pra lá, ó. Olha aqui. Tá comendo banana, você tá com a Suza. Olha aqui pro pessoal. Pergunta como que eles estão. Vocês estão. O Paulinho tá bem? Uhum. Tá muito bem, né? Uhum. Acordou animado hoje. Desde cedo. Tá tentando ajudar a gente. O Paulinho vai lá buscar seu boné, né, Paulinho? Tem que pôr um bonézinho na cabeça. Papelzinho dele. Hoje cedo ele já acordou, já colocou o tênisinho dele e já foi pro curral, né? Eu fiquei aqui sozinha. Eu falei pra ele que ele me abandonou, deixou sozinha aqui. Põe só no buraco, Paulinho, depois na estampa, tá? É que eu fico aqui, né, organizando as coisas, lavando as vasilhas, arrumando a casa e olhando ele, né? Aí dessa vez ele quis ir pro curral. Só coloca, tá? Eu vou ajudar a senhora aí. Eu ajudo seu pai no curral, né? E você fica aqui dentro cuidando. Que depois chegar aqui, né? Tá mais organizado pra fazer o almoço. Mais adiantado. Adiantado. Eu vou ajudar a senhora aí agora a colocar o celular aqui no tripé. Não, já tem isso pra você já. O quê? Mostra seu pai lá plantando as mudas que ele ganhou do pai do Ricardo, da mãe do Ricardo lá. Vou lá mostrar então. Ele tá furando lá e tá plantando jeito já pra gravar lá.
Já furou os buracos lá. Olha lá, Paulinho, sua botinha lá, ó. Beleza, ela pô. Vai lá colocar, você tá descalço? É, só um minutinho. Espera só um minutinho, Alan. Só um minutinho, eu espero. Vai lá colocar a botinha. Que gracinha. Calçou a botinha sozinho. Ó. É, gente. E ali, ó, tá o sabão. Hoje minha mãe vai cortar o sabão. Deixa eu passar aqui pra mostrar pra vocês. Ela até colocou um pano aqui, ó, pra depois tá desenformando, né? Tirando aqui da bacia e cortando aí junto com vocês. Aí vai ser um pouquinho depois que a gente terminar ali, meu né? Pai já tá aqui, pessoal, ó, plantando já as mudas que ele ganhou. E aí, pessoal, bom dia, como é que vocês estão? Aqui nós estamos bem, graças a Deus. Estamos aqui plantando, né, as mudas, né? Essa aqui é a muda de limão, né? Temos aqui no chão que eu coloquei aqui, ó. Essa aqui é... Tá uma lagarta aqui. Tira essa lagarta daqui que ela vai dar problema. Então, esse aqui, eu não me lembro, eu acho que é limão também. Parece limão a folha. Eu acho, oxe, deixa eu ver. O que eu sei lá? É limão. Cheira, Paulinho. Cheira, Paulo. Colocou um bonezinho já, né? Então, eu creio que é limão. É. Limão. É limão. Manga. Acho que é a tamaracá. Sei que uma é a Sabina e a outra... Não, a manga precisa não, meu bem. A manga precisa não. É uma Sabina, tamaracá e jaca. A mãe do Ricardo, né? O Ricardo da Ellen. A mãe do Ricardo, o pai, que deu essas mudas, fizeram as mudas lá, né? E deu essas mudas pra nós. E é isso aí, pessoal. Abraço pra vocês aí, tá? Eu não esqueci, me perdoa, tá? Esqueci o nome do pai e da mãe do Ricardo. A mãe eu lembro. Você lembra? Sônia. Dona Sônia? Tá bom, então. A mãe... É isso aí. Então, um abraço, Dona Sônia. Obrigado aí pelas mudas hoje que nós estamos plantando. Isso. Que a gente tava estudando certinho o local, né? Pra estar plantando, que a gente plantou aqui, ó. Pra trás ali, a beiranda. Tem vários pés de planta ali que a gente ganhou. É, tem uns pés de goiaba. Amora, tem... Lá, como é que potinho. Chama aquela fruta cheia de quininho ali, né? Plantou lá na ponta de lá. Carambola. Amora, carambola, goiaba, várias qualidades de goiaba. Tudo aqui beirando a cerca do Mangueiro dos Povos. Né? E a dona... Sônia. Dona Sônia, perdão. Eu sou meio ruim pra gravar nome, gente. Tá. Então, é isso aí. Então, muda de limão china. Manga. Manga sabina, manga tamaracá e jaca, da jaca mole. A gente tá colocando na terra hoje, né? Já furei os buracos, tudo prontinho. Vai ser bom, vai dar as frutas, né? E vai dar... Sombra. Futuramente, também. Sombra também, né? E manga pros porcos, né? É. Tanto pros porcos quanto pra nós. Mais alimento pros porcos. Tanto pra eles como pra nós. Tô plantando aqui, beirando aqui. Lá no fundo já tem um pé de goiaba, que a dona Firma, a Alexandra, tem. Deu pra nós, né? E é isso aí, já agradecemos a todo o pessoal que deu as mudas pra nós, dando fio, os pés de goiaba, tá bonito, viu? Tá bonito. Já cai com você, Paulo. Ai. Aí vamos pôr as plantas na terra, né, amor? Olha a minha mão, tá cheio de coisa. Isso, é isso aí. Bora lá, pôr a mão na massa, então, né? É plantando. Na terra, na massa não, na terra. É plantando, é bora colhendo, lá. Né? Isso. Vou colocar aqui, né, porque aqui nem não vai inchar, né? Tem que virar, porque... É, vai pegar senão... no choque. Tem que virar assim. Então umas cruz aí, né? Hum? Então umas cruz aí. Vou só um pouquinho de terra, né, Paulo? Quer pôr esterco, não? Não precisa não. Agora não. Vai, Paulinho. Aí, Paulinho, só um pouquinho pra... As porcas estão aqui, ó. Nós... Já nós tratei tá... delas já. Coloquei água. Tá bom. Papai vai só te arrumar. Aí, tá bom. Papai pisar aqui pra tirar o ar, né? É, eu também. Não pode deixar, papai. Não pode deixar. Bom? Vou voar agora, né, Paulinho? Agora eu vou plantar um pé de manga aqui, né? É. Um pé de manga. O Ronaldo tá pra escola, né? Um pé de jaca depois.
variar aqui no meio. Foi pra escola hoje. Amanhã pra escola. Isso, tá pra escola. E eu tava pensando aqui, né, uma hora vamos, a gente tem uns vídeos gravados da assim, nós compramos aqui, né? Tem. Foi? Ali tem uns vídeos gravados assim que nós compramos aqui. Isso. Como tá, mudou? Nós deu os vídeos... É. E agora, antes e agora. Gravado, né? Mudou bastante. Nem parece que é o mesmo lugar. É porque mudou muita coisa. Já plantamos bastante, vamos continuar plantando, né, gente? É, meu pai já plantou aqui a muda de manga. Já até aguou, minha mãe já plantou a jaca, né, pé de jaca aqui. Jaca mole. Meu pai já tá levando cada mudinha pro buraco. Esse aqui é o pé de limão. Deixa eu tirar aqui do... Esse pé aqui tem... Tem três. Três mudas? Três mudas. Mas eu vou deixar as três. Porque aí é que for crescer mais saudável, né? Aí que eu vou deixar pra produzir. Porque senão aí fica muito, muito mutual. É, né? Fica muito cheio. Aí eu vou deixar, né? Você plantou aí? Já. Pode só jogar a terra. É pra deixar com a coroinha, né? Já pra deixar um pouquinho água. De fã. Agora só falta... Ah, você já plantou lá na frente. Como vai pra aguar lá, amor? Terminou já. Tem mais muda? Ou... Não, ele aguou tudo. O voador aguou, apareceu. Não morre assim, sim. Uhum. Já terminou? Já acabou as mudas? Já. Só já plantamos tudo. Bora plantar, né, pessoal? Ó. Terminar aqui de... Apertar aqui as mudinhas de alface. É, mas daqui um dia nós temos alface novo, hein? É. Colher de novo, demais. Alface. Eu coloco também. Eu colho já tirou. Ah, a botinha. Tirou. É, Paulinho. Tá quente, calor, né? Calor, né? É. Uhum. E as esquentas. É. Tá bom, Paulinho, acabou. Só no final, você põe uma lá. Já terminamos de plantar. Minha mãe já até colocou o aguadorzinho aqui, né? Pra aguar elas. Olha só. Canteiro cheio agora. Vamos passar ali aqui? Tá. Espiando as pernas, né? Tá espirrando as minhas também aqui. Agora refresca. Aí tem um pé maior ali que sobrou do... Da outra vez que a gente plantou. É que ele não desenvolveu muito, né? Aí ele ficou. Aí daqui um dia dá pra colher ele. É? E eu plantei brócolis lá também, né? Uns mudinhos de brócolis. Plantou. Lá do outro lá. Uhum. Lá, gente, ó. É isso aí, ó. E agora é a hora de cortar o sabão. Meu pai tá aqui já desenformando. Tem que ser com facão, né, gente? Porque... É, ficou bem firminho, né? É. Desenformar aqui agora e mostrar pra vocês o tanto que ficou bruto. Ó, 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 ó. Sem instrução não entra não, hein? Ó, oh, bonito, hein? Não, mas tá bonito. A gente por quê? Você ajudou. Você já bateu. Bati nele, gente. Você bateu nele. Ai, ai. A gente bateu com aquela... Misturador, né? Misturador de que perto que jeito? Mas tipo bolo? Em barras, né? Pequenas. Tá bom, tô querendo andar. Bolo de caçapa. Eu vou lavar o facão, tipo, ver como é que ficou espumando. Vou só começar uma. Olha, olha, detalhista. É. Quer eu corto com a minha outra? Você quer cortar? É sabão. Sabão? Tomar um banho, você deixou tudinho lá nas plantas. É bom que refresca um pouquinho, né, Paulinho? Tomar um banhozinho. Uma torta.
Vou fazer uma torta. Uma torta de ouro branco. Quer mandar? Essa aí não. Achou bom, né, Paulinho? A gente coloca também, no lençol porque é por causa da... Tá bom, assim você ficou forte, mais, né? Mais assim. Aí roia mesmo. Tá bom, né? Assim, guarda, tá, você acha que guardar assim ali? Guarda assim. Vai cortando depois. É. Que pode colar? Escola uma atrás aí. Você vai pôr na caixa? No prato. Vai, vou te ver. Uma fatia dessa ficou bonita. Que torta bonita, e aí, hein? Pessoal, aceita uma fatia? Ai, ai. Pesada, hein? Essa aí é pesada. Quer uma fatia, Paulo? Fatia de queijo. Agora ele vem cá um corte também. Pode não, tá? Não. Papai tá brincando. Isso aí é sabão. É sabão, ele, né? Ele sabe. Tá pensando... E aí, pessoal, ó. O sabão tá cortado já, né? Com uma torta depois, mesmo. Mãe, porque é que eu só cortar aqui. É, vai cortar um pedaço pequeno pra usar. É? Pode deixar assim, então? Lembrei da Rosa, ela... Você queria levar um facão pra... Se for pedir pra escalar o sabão. Ela guarda dentro de saquinhos, saquinho, né? Aí não murcha. Ele mantém a umidade. É. Ele não murcha, é, ele tem que conserva assim, ó. Mexe não, Paulo. Deixa eu fazer um teste também. Vamos fazer o teste ali? Lavar a mão? Ver se tá espumando? Vem, Paulinha. Sabão forte, tá bom? Já tava vazia. Desce. Vamos lá ver o papai, ó, lavando a mão. Sabão. É. E aí, pessoal? Vamos lá. Não tá bom, bom, ficou bom, não ficou que forte de... Ficou bom, bom mesmo, né? Porque quando o sabão tá, às vezes, fica muito forte, né? Aí chega... Ruê, né? Minha mãe tá lavando o facão. Mas mesmo assim tem que curtir, né, mãe? Agora deixa uns dois, três dias curtindo. Vai, deixar aqui, né? Esfregado aí. Tô tirando o sabão da bucha aqui. É, mora, tá lavando seu facão já, ó. Pois é, mas vai ficar muito duro, ó. Vai, mas faz assim com a bucha, ó. Espuma mesmo. E agora vamos abrir aqui esse recebido que chegou pra gente. Foi a Regina que mandou, né, mãe? É, a Regina mandaram pra gente aqui. Vamos estar abrindo agora, né? Depois já cuidei da casa todinha, ela veio sozinha, limpei a casa, mas a Aline, né, Aline? É, tá tudo limpinho, tudo organizadinho. Limpinho. E agora vamos... Ah, já balei o sabão também, né? Vamos buscar um ali pra vocês verem, gente. Ah, já colocou no saquinho, né? É. Aí, pessoal, em breve, tá? Vai ter aí o vídeo do tour, tá? Aqui da nossa casa, muita gente pedindo pra fazer, mas a gente já tava com ideia de fazer, só que a gente vai fazer assim, mais rápido possível, que a gente conseguir, né, mãe? E parece, é verdade, nós queremos fazer também, o tour da casa. É, parecia um queijo, né, Aline? Aham. Uma torta, um queijo, é, um baleio no saquinho, o arroz e... Deu a ideia, né? Dica, né, a ideia... É, ele vai ficar com, ele não vai murchar, né? Ficar aquele sabão quando ele murcha. Vai ficar macio. Macio. Vai conservar aqui. É. Na verdade, esse aqui ficou duro, né? Também, né? Uhum. E achei melhor fazer assim, que sempre ela fala que é, né? Uma dica bem boa, né? E nunca faz, né? E hoje eu resolvi fazer. Pra testar, né? Vamos estar bem recebido então, né? É. Vamos abrir aqui agora. Vamos estrear ele também, né? É, a senhora já sabe o que que é, né? Eu sei o que que é, mas não sei como que é. É. Então abre aí logo, mãe, pra gente mas, ver. Primeiramente, eu vou agradecer a nossa irmã Regina, né? Claro, né? O Márcio, que Deus abençoe vocês. Grandemente, muito obrigada, né? Deus te amo, muito obrigada. Deus abençoe vocês, né? Grandemente, né? E vamos estar abrindo, né, Aline? É, Deus abençoe toda a família. Que doido pra ver. Bora abrir aqui? Bora. Vamos abrir. Ah, gente, antes de abrir aqui, vocês comentem aí, né? O que vocês acham que é? Antes de vocês verem. Virar ele. Pra cá abaixo. Não vale ver primeiro, tá, gente? E comentar depois, viu? Comenta antes. O que vocês acham que é? Nossa! Deixa eu aqui primeiro. Peraí, gente. Perdão aí, viu? Vocês querem ver? Bora mostrar então, ó.
Um liquidificador, gente. Gente do céu. Esse sim, hein? É potente. É potente, hein, ó. 6 lâminas. Esse é potente. Potente. 3 litros, olha. Lina, é grande o copo. Uhum. Vai, mãe, abre aí pra gente ver. Abre aí, corre, corre. Corre, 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 corre. Vamos aqui. Do lado. Aqui, ó. Ah, é daí, né? Ah, oh. Sério? Olha que copão. Nossa. Lindo. Bonito, hein? Ele é bora. Olha, que legal. Ó. Pegar as outras peças aqui. Ó. E ela comprou pra gente com o maior carinho, o maior amor, né, Aline? Foi. Escolheu. Muito obrigada. Mandou entregar lá na Alexandra, né? Ó. Onde chega os recebidos. Olha só. Bonito, hein? Lindo. Com certeza vamos usar muito. Vamos ver a voltagem dele? 127. 110. Vamos dar a boca dele agora. Pra nós usar ele, estrear ele neste momento. Dar uma ajustada nele ali agora, né? É. Já pega uma caneta e um papel, bora pra receita, né, gente? Vamos estar aqui agora pondo 3 ovos. 250 ml de açúcar. 400, vai colocar isso tudo ali. Ali que é bom fazer bolo, viu, gente? É, pode pôr tudo. 400 gramas? 400. Aí fica bem laranjadinha a massa. Eu deixei esses aqui porque o Paulinho, ele gosta de... Achei que ele tá aqui, mas tá bom, o pai dele mexer lá na... Fazendo a casinha dos porcos lá. A senhora pensou que ele tá aqui pra comer. É, ele gosta. Um pitadinho de sal. Pra dar aquele sabor, né? É. A mais. Isso. E 2 colheres de margarina ou meia xícara de óleo. A meia xícara dessa aqui, 250. Que vocês vão fazer aí? É, essa xícara aqui é a medida do bolo que a gente sempre faz, né? 250 ml. Isso. Mas vocês podem usar qualquer xícara. Qualquer medida aí que vocês começarem, vocês terminam. Essa aqui é de 250 ml. E lembrando que esse bolo não vai leite, não só vai cobertura. Isso. O bom dele é que não vai leite. E vocês aí que não podem beber leite, né? É excelente fazer esse bolo aí de cenoura. Bora lá ter? Bora. Vamos testar? Vamos testar, né? Ó. Oh. Preparado, gente? Então vamos lá! Mudamos de lugar, gente, porque a tomada do forno não é 220, né, o forninho. Então a gente colocou a tomada ali e mudou o liquidificador pra cá pra terminar a receita, né? 1 xícara e meia. Depois de tudo batidinho, vem com a farinha de trigo. Eu não preciso ralar. Eu cortei em cubinhos, né? E agora eu vou estar colocando 1 xícara e meia de farinha de trigo. Nossa forma já tá untada aí, né, Aline? É, já tá untada aqui, ó. 1 xícara e meia. E minha mãe ficou de boca aberta, gente, porque não é falando assim, reclamando. Só contando pra vocês aqui. Até a gente nunca comentou isso com ninguém, né, mãe? É. O nosso liquidificador, ele é assim. A gente vai bater alguma coisa, tipo, alguma massa mais pesada, né? Uhum. A gente tem que desligar, ligar de novo, desligar, ligar. Com a sacudida. Desse jeito. Mas não é, só eu que fiquei com a boca aberta ali, você também. Também. Esse nem precisa nem esperar, nem precisa ligar, desligar. É só uma ali já bateu rapidinho. Tudo. Muito bom. E ele tem tipo, ó, ele gruda aqui, ó. Ah, igual a batedeira, né? Ó. Uhum. É pra não ficar escorregando, né? Vamos acabar de estrear ele? Bora terminar. Terminar a receita também, né? Terminar a receita pra nós fazer assar o bolo, né? Pra ver como ficou depois. Se você fizer ter cobertura nesse? Com certeza. Tem que ter aquela cobertura por cima. Então,
Aqui em casa todo mundo gosta, né? Muito bom. Agora pra quem não gosta, né? Só o bolo de cenoura. Mesmo, tá bom. É, então vamos ligar aqui. Voltando aqui, Alida, até animação fazer mais bolo, né? Dá. Prontinho. Pronto. Massa batida. Agora eu vou colocar o fermento. Uma colher de pó royal, fermento em pó. É, fermento para bolo, né? Muitos entendem vários nomes, né? Vários tipos de nome, né? Fermento para bolo, pó royal, é fermento em pó, né? E vamos bater, que já tá pronto já, depois pra pôr na forma. Prontinho, já misturou também e vamos estar colocando agora na forma, né? Olha o jeito da massa, gente, laranjadinha. Vai ficar bom esse bolo, hein? Vai, com cenoura direto da horta. Direto da horta, ó. Bom demais, hein? Agora o forno tá pré-aquecido e agora é só levar pro forno e colocar assar. É. Olha quem chegou! Chegou? Atrasado. Difícil bolo de cenoura. O nosso chefe chegou atrasado. Chegou. É, eu pensei que você ia colocar o avental e ia ajudar a gente. Agora eu coloquei no forno aqui. Ah, tava trabalhando. Vou colocar aqui agora. E depois de pronto a gente mostra pra vocês aí. Gente, minha mãe ficou tão empolgada com o liquidificador, né, novo, que já fez mais bolo aqui, ó. Ó, bom que vai os dois juntos, ó. A gente fica pronto. Gente, é, o nosso já ficou pronto aqui. Ainda eu estava assim com assim, mas pode fazer. Eu tinha que fazer um pão de queijo pro Diel. Eu tô vendo. Eu tô vendo. O que tá fazendo? Ele tá rapando. Não põe o betimpo royal, tá? Tá? Daqui a pouco você come a massa aqui já pronta, tá? É, tá assadinho já o outro, não? Vai fazer pão de queijo pro Adiel? Vou fazer um pouquinho pra ele, né? Uma massa, uma receita. Aí eu já vou preparar a cobertura aqui pro bolo. O bolo já tá prontinho aqui, tá esfriando pra gente tá desenformando. E depois tá jogando a cobertura por cima pra gente tá comendo, né, pessoal? Os ingredientes já estão todos aqui em cima. Vou mostrar pra vocês como a gente faz a cobertura pro bolo. Primeiro, gente, ó, vou tá colocando aqui meia xícara de açúcar. Se vocês achar que é muito, pode colocar menos. Mas aqui é porque eu vou estar usando o cacau em pó, né? É 50% esse aqui. Uma xícara de leite. E a cobertura não fica doce, viu, pessoal? Não fica doce, aquele doce enjoativo, não. Fica bem gostoso. Agora eu vou estar colocando um pouquinho de margarina. Não vou colocar nem uma colher cheia, não. Vou colocar só um pouquinho, só pra não grudar. Aqui, ó. Vou colocar só um pouquinho de margarina. E agora o cacau em pó. Vou colocar duas colheres. E depois vou mexer até dissolver tudo. Ó, duas colheres. E voltamos aqui, pessoal. Os bolos tá quase pronto já. E a Aline tá aqui, ó. Já tá engrossando, pessoal, ó. Cobertura. Depois, quando vocês colocam o cacau em pó, vocês mexem bem, bem mexido pra poder misturar ali com o leite, né? Pra não empelotar. É, agora aqui já tá engrossando, tá quase pronto. E já até escureceu, gente. Olha lá. É. Olha lá fora. Já até escureceu. E eu acho que eu nem vou jantar. Só o bolo aqui pra mim já tá ótimo. É, e o Rony e a Erna tá aqui, né? Tá só eu, a Aline e o Paulinho. Eles dão uma saidinha. E aqui a Aline tá quase preparando aqui a cobertura. Quase jogando ali em cima já, né? Depois eu vou jogar por cima a cobertura. E, gente, vocês ficam mexendo, viu? Porque sobe. Aqui já tá... Pô, na vasilha maior também, né? Ali na panela maior. É, vai dar certo. Isso aqui, mas nem pensei. Mas eu tô aqui, ó. Desde a hora que eu falei que eu ia colocar no fogo, já tô até agora aqui mexendo. Eu falei, gente, que o cacau era 50%, mas não é não. Esse aqui é o 100%. É. Minha mãe olhou ali, é o 100%. Sempre eu gosto de estar comprando 100%. Tá tão clarinho que eu pensei que era o 50%. É outra marca, é por causa da marca. É mais claro, mas ele, tá vendo? Depois que tá pronto aqui. Uhum.
Ele fica mais escuro. É isso aí. Erga a colher um pouquinho ali. Vê como tá a consistência dele. Quase bom. É. Se você quiser jogar mais mole assim, pode também, né, Aline? Pode. Mas a gente gosta de bem consistente. Cobertura. Ele dá uma firmada depois, assim, no bolo fica bom, né? Uhum. Daqui a pouco a gente mostra aí desenformando o bolo e jogando a cobertura por cima e comendo. É, eu já também tô aqui, ó, preparando pão de queijo. Pão de queijo. Pão de batedeira mesmo. Já tá polvilho ali dentro, ó. Isso. E eu vou preparar aqui, né? Aquele dia que eu parei com mais o Denir. Ele tava cobrando. Tava cobrando, ficou corrido, né? Pra mim tá fazendo. É. Mas e eu vou estar levando pra ele lá. Ele pediu, né? Uhum. Como disse, tá com vontade. É. O pão de queijo. Tá com saudade do pão de queijo da mãe. É. É bom demais. Tá fazendo e levar pra ele saborear lá. Ele tem que vir aqui também, né? É, eu falei pra ele. Agora eu levo pra ele e não vem depois, né, Aline? Então, o senhor tem que deixar bem conversado. Ó, tô trazendo, mas é pra sei lá, viu? É. Porque até hoje ele não vem aqui em casa, depois que a casa ficou pronta. É verdade, é mesmo. Vou cobrar isso dele. Então, chegou a hora de desenformar. Gente, tô pegando assim, mas é porque já esfriou, tá? Forma. Nossa, belezura. Vou pegar uns furinhos assim com o garfo agora. Pra poder entrar, né, um pouquinho da cobertura dentro do bolo. E agora é a melhor hora. Não, a melhor hora é comer, né? É. Né? Acho que a melhor hora é comer mesmo. É, comer. Com certeza. Nossa, olha, espia só, gente. Dá uma espiadinha aqui, ó. Nossa, mas fica gostoso esse bolo, hein? Pra quem tava me pedindo receita do bolo de cenoura, tá aí, pessoal, atualizada pra passo vocês. Passo a passo. Passo a passo, até a cobertura. Mostrei direitinho aí pra vocês, não tem segredo. Passo a passo aí, ó. Ó. Não tem erro. Delícia. Agora é comer, né? Mas já, Aline? Claro. Eu não vou nem jantar, só o bolo aqui. Um pedaço, né, gente, só. Não tudo, tô falando assim. É, não precisa nem de janta, né? Gente, ficou bonito? Ficou. O que, que vocês acham aí? Eu achei nota 10. Acho que vou cortar um pedaço pra mostrar. Ah, é pra mesmo, vocês. É mesmo, eu acho. Acho que vocês merecem já saber como que ficou, né? É, uai. Dá uma chegadinha aqui, mãe. Nossa. Mostra aqui de pertinho. Ó, ficou fofinho, hein? Ah, mas como assim, Aline? Ai, eu acho que esse pedaço é meu. Ou será que é, mãe? Não, pode pegar pra você. Tá meio quentinho, hein? Delícia. Uhul, gente, olha só. Não, foca aqui, gente. Que delícia. É, Aline, hein? Bom demais. Ficou bom, hein? Delicioso. O gosto da cenoura, nossa. E os outros tá quase pronto já, né? Os outros bolos. É, tá quase bom. Já vou escaldar o polvilho ali pra fazer o pão de queijo. Pra comer. É. Ó. Macias, macias. Ó. Ele, né? Esse ficou bruto, gente. Ficou. Com a cenoura direto do nosso quintal, da nossa horta, gente. Uhum. Isso é muito maravilhoso, né? Só temos que agradecer a Deus, né? Por tudo. Nossa, mas ficou gostoso, hein? Nossa. Sério, gente, faça aí. Depois fala pra gente o que vocês acharam. Muito bom. Com certeza. Agora chegou a hora deles, né? Com certeza, gente. Minha mãe já tá deliciando ali. O Paulinho também. Tá gostoso, Paulinho? Nossa, gente, mas é sério. Ficou top, viu? Top, top, top. Muito macinho. Ficou bom. Muito delicioso. É, depois meu pai e o Ronier chegando, né? Se eles quiserem comer ou jantar ou amanhã come. E com certeza vai sobrar pra eles, né? É, mas não poderia faltar essa ceia especial pra vocês aí, viu? É. Olha só. Eu acho que é só isso aqui que eu quero, é, vou colocar aqui pra mostrar pro pessoal.
ficou muito bom. Eu acho que esse vídeo hoje com essa receita merece muito like, viu, gente? Merece, gente. Deixa bastante like aí nesse vídeo. Muitos aí de vocês viram a gente colhendo... Não, colhendo não. Plantando, cuidando, zelando delas e depois catando colhendo. Mato. É. Foi por etapa, viu, gente? Foi de um dia pro outro, não. É isso aí. Olha, muito, assim... A gente plantando assim, colhendo já e fazendo, né? Foi gratificante. O bolo depois, né? E a gente tudo... Você comer todo dia cenoura? Tem, né? Tem, agora tem. Até fiz um... Até fiz uma colheita, fizemos uma colheita ali pra levar pra Iturama, né, também? É, que amanhã a gente vai estar em Iturama, né? Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Tá gostoso aí, Paulinho? Tá bom, aprovado? Né? Faz o joinha, então, que tá aprovado. Então tá bom, tá aprovado então, pessoal. De bolo. Joinha de bolo? É. E olha só, gente, meu pai e minha mulher acabou de chegar e sentiu o cheiro do bolo, né? Chegou mais rápido ainda. Mais rápido ainda. Que maneira. Lina, eu quero só um pedaço pequeno, tá? Mais fino. Um pedacinho só, ah, meio quilo. Meio quilo? Não, tô brincando. Só um pedaço pequeno pra mim, então não tirar fome num janto, né? E precisa ter um arrozinho, né, gente? Nem vou jantar, não. Comi dois pedaços de bolo. Fofinho, fofinho. Fala aí, tá, gente? Fala aí, mulher. Ficou bom? Ficou. Gostou? Muito bom. Fofinho, né? E aí, pessoal, vamos comer um bolinho? Bolinho de cenoura aí, mas tá uma delícia, hein? Ficou bom, hein, gente? Muito bom. Finalizar o vídeo, tá? Espero que vocês tenham gostado. É, se vocês gostou, deixa o like aí, tá bom? E é isso aí. É isso aí, pessoal. Fiquem todos com Deus. Forte abraço e até o próximo vídeo. É isso aí, se Deus quiser. E eu creio que Ele quer, sim. Fiquem todos com Deus. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal.